E aí, incríveis, aqui é o Cid, canal Game Over Jamais. Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar como vocês podem adaptar o seu headset que vocês usam no PC, no PlayStation 4 ou outros videogames que tenha a saída do controle P3. Então hoje eu vou mostrar para vocês. Antes de começar, já vou pedir para vocês deixarem o tapa no like, que o like ajuda demais o canal. Dá o like no começo agora para vocês não esquecerem, tá? E você que tá vendo o vídeo não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações e deixa um comentário que assim que possível a gente responde, tá? Então, ó, eu uso esse adaptador aqui. Deixa eu mostrar aqui na tela, ó. Esse adaptador, ele é um adaptador com duas saídas P2 e uma entrada P3. Essa entrada aqui é a que serve, que usa geralmente os fones de celular, fones de celular, fones de notebook, que só tem uma entrada. Então, se você pegar o seu headset aí, que tem duas saídas, né? No caso, você conectar no seu PlayStation ou no notebook, você não consegue usar o microfone, só consegue usar ele como para escutar o áudio, né? Então, esse adaptador aqui, ele é muito útil. Então, você vai fazer o quê? Pluga. Esse aqui também tá o controle. Aqui embaixo está a entrada de som. Aqui, ó. Tá, eu vou plugar o meu adaptador aqui. Vou mostrar aqui para vocês. Tenho duas saídas. Esse adaptador, tá? É uma verdinha que é para o microfone e a vermelha que é para o áudio. Tá, então, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Vou pegar aqui. Ó, aqui. Eu vou colocar a vermelha que é pro áudio, tá? E eu vou colocar a verde. Aliás, a vermelha que é pro microfone, perdão, e a verde que é pro áudio. Tem o desenho do head. Pode ser que tenha heads que não tenha essa cor que eu tô mostrando, mas você vai pelo desenho. O desenho tem um heads que são preto mesmo, as duas entradas. Então você vai onde está o microfone e onde está o desenho do fone do headset, no caso, tá? Então, ó, o meu headset está conectado. Eu tô com outro headset, né? Que esse eu tô gravando. Tem esse outro aqui, ó. Que eu vou colocar no PlayStation. Eu vou para a tela do PlayStation para mostrar para vocês que está configurado, tá? Só que antes de ir para o vídeo, tá vendo esse outro aqui, ó? Esse outro aqui. Quando vocês forem comprar, toma cuidado, tá? Porque eu comprei esse aqui enganado. Tá? Eu até comprei dois aqui para o canal para jogar com a Mary na época. E eu comprei enganado, falou que servia e no fim eu fui testar e não servia. Esse aqui serve para quê? Por exemplo, você colocou no celular ou no notebook para você colocar duas saídas de fone. Por exemplo, você quer escutar música com alguém em dois headsets, no caso, aí você coloca dois headsets aqui, ou dois fones aqui para escutar. Tá? Então esse aqui não faz a conversão. Então se vocês comprarem, se vocês forem comprar, toma cuidado. Fala que vocês querem com duas saídas P2. Aliás, com duas entradas P2, perdão, que é esse aqui, tá? Duas entradas P2 e uma saída P3, tá? Esse aqui tem a cor assim, tá? Toma cuidado que esse branquinho, ou se for preto também, não serve, tá? Vocês vão não gastar dinheiro à toa, beleza? Então eu vou para o vídeo para mostrar para vocês como está funcionando no PlayStation. Lembrando que não sei como. Funciona o controle do Xbox, que eu não tenho Xbox One, mas se a entrada de fone for no controle igual ao do PlayStation, esse adaptador serve também. Esse adaptador você pode usar tanto no seu celular também, ou no notebook. Tá? Eu estou usando o videogame para dar um exemplo, mas você pode colocar no celular, você pode colocar para usar para o microfone, jogar tal, e você pode colocar também no seu notebook, que tem uma entrada P3, os notebooks mais atuais. Tá bom? Eu vou então aqui para o videogame para mostrar o controle configurado. Voltei, incríveis. Então, estou aqui na tela do meu PlayStation 4, tá? Para mostrar para vocês que o fone é meu headset, que é esse aqui, ó. Mostrei para vocês. Está conectado no controle, tá? Ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui o adaptador e o fio do controle, ó. Tá? Então, vou fazer o procedimento. Como eu expliquei no começo do vídeo, não sei se funciona no Xbox One. Que eu não sei como que é a entrada do controle dele, mas se tiver entrada P3, que serve,
fone de ouvido de celular. Então vai servir esse adaptador também, tá? Então vamos lá. Vou aqui no... nas configurações. Vou aqui em dispositivos. Dispositivo de áudio. Então, primeira coisa que eu vou ver. Ajustar o nível do microfone. Bom, esse microfone tá pegando? Ó, eu só falando ele já tá funcionando, ó. Mostrando aqui pra vocês, ó. Então, tá ok. O adaptador reconheceu o microfone. Tá na saída verde. Verde? Não, na saída vermelha, que é o microfone. Tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui embaixo, vocês configuram o nível do microfone. Se tá muito baixo, tá muito alto. Então, você faz um teste. Nessa tela, você com fone de ouvido, você consegue ouvir sua voz. Pra ver se tá muito alto, muito baixo. Tá? E aqui, você controle de volume e fones de ouvido. Aqui você controla se o fone de ouvido está alto ou está baixo, tá? Então você faz toda a configuração por aqui. Bem fácil configurar e funciona mesmo. Só uma dica importante, tá? Quando você for configurar o controle, verifique o lado do seu headset. Por quê? Por exemplo, o meu headset, o microfone, ele fica pro lado esquerdo, tá? Eu não consigo usar ele na orelha direita. Então, o pessoal fala, meu headset está invertendo o fone. Então, verifica se não é vocês que estão invertendo a orelha, tá? Então, por exemplo, se o seu headset, ele fizer 180 graus, né, conseguir virar pro outro lado para usar a orelha direita, verifica o quê? O lado do headset, porque o lado direito, incríveis, vai ter o R e o lado esquerdo vai ter o L. Então, verifica se seu headset está na orelha certa. O R significa a direita e o L significa a esquerda, tá? Então, verifica se tá configurado corretamente, tá? Para não ter esse problema. Beleza, incríveis? Então, eu vou ficar por aqui. Só vou pedir para vocês deixarem o tapa no like. Não esquece do like, que é importante demais aqui pro canal. Vocês estão chegando agora, se inscreva. Revisem o sininho para ver se estão ativos com todas as notificações. E deixa aí o seu comentário, que assim que possível a gente responde, beleza? Então vou ficar por aqui. Até a próxima aí. Game over jamais. Fui!